Olá Olá pessoal bem tudo bem tudo bem? tudo certo? olha só vindo aqui então para mostrar para vocês uma ferramenta aí secreta, uma ferramenta muito boa gratuita que você vai utilizar aí tenho certeza que a partir de hoje você vai começar a colocar ela no teus, nas suas, nos seus favoritos tá porque você vai sempre usar essa ferramenta para você gerar imagens aí muito bacana, muito legais de forma é gratuita como eu falei tá? Então vamos lá, já se inscreve no canal, vai, clica ali embaixo no botãozinho se inscreve, ativa as notificações, não perde nada sobre os vídeos que a gente faz aqui, tá? Assim também se inscrevendo você já dá uma força aqui para canal. Vamos rumo aos 20 mil inscritos, tá? Então dá uma força aqui para o canal, deixa seu like, se inscreve aí. Olha só, vamos lá na tela, já vamos para a tela direto agora aqui, mostrar para você qualquer é site, como que ele funciona e vou deixar um exemplo para você e como você vai criar imagens. É sensacionais aí para você usar. E depois você usa a sua criatividade. E para onde você vai usar essas imagens? Se você quer usar para criar um criativo, criar uma imagem, criar uma thumbnail de vídeo, criar até mesmo para você criar imagens, para você criar daqui a pouco um influenciador, uma influenciadora digital para você, tá? Então aí depois você usa a ferramenta como você bem entender bem quiser, tá ok? Então bora lá, vamos lá para a tela então mostrar para você qual que é e como ela funciona. Vamos lá. Muito bem pessoal, estou aqui no Google e olha só: aqui no Google, pessoal, vocês vão digitar isso aqui, este nome aqui, ó. Focus Colab, tá? Com três o tá? Então aqui, ó. Tá? Com 3O aqui, ó. Como está aqui, ó. Exatamente, tá? Passei o nome do, do, da ferramenta aqui para você já no começo, mas não adianta, não vai lá e já procura e tenta fazer por conta. Assista o vídeo agora aqui até o finalzinho para você entender tudo o que ela faz, o que, que ela pode te ajudar. Então esse primeiro link aqui, ó, tá? Não esses outros aqui, mas esse primeiro que está com o símbolozinho do Google. Esse aqui é o Fox Google Colab. Você clica nele, tá? Vai abrir essa opção aqui, vai abrir nesse formato aqui. É um site um pouco estranho, tá? Parece tá mas não tem problema tá você ahlem uma observação você tem que estar com o Google conectado tá você tem que estar com a tua conta Google conectado então vai aparecer ali a sua fotinha tá após isso você vai simplesmente clicar neste playzinho que tem aqui ó tá tem um playzinho aqui ó você clica aqui ó e olha só o aviso esse assim, aqui tal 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 não é de autoria do Google, tá ok? Mas tá tudo certo. Você simplesmente vai clicar aqui em executar assim mesmo, tá? Não tem problema nenhum. Pode fazer isso aqui, até porque se vocês forem ver aí no, no YouTube, em vários lugar, lugares, tem existem vários vídeos falando sobre esta ferramenta Focus Collab, tá? Então pode clicar aqui em executar assim mesmo e aguardar, tá? Vamos aguardar agora que está como conectando, tá? Então tá conectando aqui, vai aparecer depois logo uns links aqui e tudo mais. E a gente já dá sequência no vídeo. Muito bem, olha só. Abriu vários links aqui. Abriu aqui, tá abrindo aqui. Tá ainda trabalhando, tá? Dependendo da, ma a, da, da máquina que você tem. Então demora um pouquinho mais mesmo. Demora, tá? Vai de demorar mais tempo menos tempo dependendo da máquina, tá? Vamos deixar porque ainda não concluiu tudo, tá? Muito bem, pessoal, olha só, já carregou aqui, tá? Quando ele chegar nesse formato aqui no, no APP, start de sucesso, com sucesso, tá? Foi conectado com sucesso, então ele aparece aqui. Você tem que subir um pouquinho aqui em cima. E é esse link aqui, ó, tá running, public URL, é esse que é o link que você vai clicar. Para abrir aqui para a ferramenta funcionar. A gente vai clicar aqui. E aqui já tem uma observação. Tá? Antes de você clicar, você observa aqui que esse link ele expira em 72 horas. Ou seja, você vai poder usar esse terminal, como diz aqui, por 72 horas para você trabalhar e usar suas imagens, criar suas imagens e tudo mais. Tá? Caso você vai clicar aqui. Bom, cliquei aqui. Vai abrir uma nova aba aqui que eu já vou mostrar para vocês. A aba da ferramenta. Está carregando. bom já abriu aqui aqui é o lugar onde você coloca o seu prompt de comando para gerar suas imagens né então aqui você tem que estar tá sempre observando aqui se acaso desconectar qualquer erro que der você pode simplesmente vir aqui e clicar no play que ele vai se conectar novamente tá ok então dá ok aqui também uh, beleza aqui então é aqui que nós vamos trabalhar, tá? É aqui que você coloca, digita o prompt de comando. Vou pegar um prompt de comando agora aqui para colocar aqui para nós criarmos alguma coisa. Só uma observação, pessoal. Antes de eu mostrar aqui, já nós já pegar um prompt para colocar aqui. Eu vou só colocar aqui para vocês que se você colocar aqui, ó, input imagem. Ele vai trabalhar, você vai trazer uma imagem que você quer aqui, tá? A observação aqui você pode também estar tá colocando em português, só que lembrando sempre ferramentas que são em inglês que você coloca para português elas não funcionam 100%. Então para você é, entender um pouco mais como que é e tudo mais, pode colocar em português, tá? Que é só clicar aqui com o mouse e botão esquerdo ali, traduzir para português ou aqui em cima mesmo você clica ali, traduzir para português para você entender, ó. É, imagem de entrada aqui ó solta sua imagem aqui tal, ó, desabilitado variar variar fonte alto padrão luxo só para você entender um pouco mais né é, aqui por exemplo melhorias se você clicar aqui e deixar marcado melhorias melhorar no caso ele vai melhorar a imagem é, se você colocar por exemplo aqui avançado tá então já vai abrir aqui a qualidade Ó, melhor com a velocidade velocidade externa a, a raio e tal a, a gente pode privar que a gente quer mais, melhor a qualidade é pré-definição é inicial inicial né a gente pode colocar desse essa aqui ou colocar padrão né normal eu vou deixar isso aí mesmo para como exemplo aqui, ó, O número de imagens que você quer gerar. Você pode aumentar para 4, 6. Ou ir aumentando quantas imagens tu quer. Lembrando que quanto mais tu colocar, mais vai demorar para gerar. Para esse para vídeo, então, eu vou deixar dois mesmo. Só para ele gerar aqui a proporção do tamanho da imagem que você quer. Então, a proporção do tamanho é. Por exemplo, imagem de rios, imagem de stories, imagem de feed. Você que vai escolher, então, para esse exemplo, deixa assim mesmo. Eu vou deixar assim. Mas você vai escolher o tamanho. Né, da resolução de imagem que você quer, tá? Aqui para para você utilizar aí e estar criando essas imagens. 1024 por 1024 é mais Mas deixa esse daqui, vou vou colocar esse aqui. Ó. Vou colocar esse aqui, que é o formato quadrado, né? Deixa eu ver aqui que que temos mais. Deixa esse aqui, tá formato, beleza. Aí aqui o número de imagem, aqui você escolhe o formato de saída, que é PNG, JPG, web, tá, e aqui ó, escreva o que você quer ver, tá, digite o seu prompt aqui, tá, a gente pode estar tá colocando aqui ó, digite o prompt aqui coloque ali, tá, aqui temos estilos também, né, então aqui tem um estilo ó, por exemplo aqui ó, nesse vai mostrando os exemplos, quando você passa com o teu mouse em cima, ele vai mostrando os exemplos e como que pode ser, esse aqui não quer abrir ó, esse aqui, vamos ver aqui não abriu também, ó, não tá abrindo aqui, deve ser algum bug aqui, do, do site mesmo, mas ó, modelo sai ó aqui ó mais animado só para você entender ó que é mais original né aqui por exemplo mais anima anime né mais animado aqui não tá mostrando vou tentar ver o que mostra aqui né se tem alguns que vai mostrar aqui para vocês entender mas é mais ou menos isso aqui ó o estilo que você quer ó ó neo punk tal você pode ver que por quê por quê que que tá dando isso Eu vou colocar em inglês para ver se melhora vamos colocar em inglês ó inglês já ó já melhorou já mostra todos estão todos os formatos que, que a gente quer aqui ó tá então você pode escolher que tipo de imagem que você quer trabalhar tá olha aí é como eu falei ali né é quando se coloca mais no formato ali coloca em ó, estilo cinema cinema né fica bem legal também é o que mais usam também é esse aqui ó né que é o esse aqui né uh, olha só que legais esse aqui como eu estava falando, né, o formato mais quando tá em português sempre dá algum bug, né. Tá. Então beleza, temos os modelos aqui, né, que você pode estar tá escolhendo modelos e ó, aqui ó, é a qualidade, né, a qualidade de imagem também, né. Então você pode estar, tá, que nem que eu falei. Para entender, coloca português. Escala original, ó, um valor uma, é, mais alto significa que o estilo mais limpo, mais vivido, mais artístico então quanto maior você pode estar colocando aqui eu vou colocar 7 ó nitidez na imagem ó quanto maior o valor maior nitidez na imagem tá então só para você entender faz todas as configurações aqui em português e depois quando você vai usar a ferramenta mesmo para botar ela na prática você vem aqui põe em inglês tá porque aí ele vai funcionar melhor faz as configurações tudo mais agora sim vamos pegar um prompt e vou colocar aqui para você criar aqui um prompt de comando para colocar aqui, você tem que fazer o seguinte, você tem que abrir aqui uma aba no Google, tá? Vim aqui colocar o, o estilo de personagem, o tipo de pessoa que você deseja para ele criar. Lembrando que você tem que colocar em português aqui e depois pegar e copiar aqui em formato inglês para colocar lá, tá? Então a gente vai copiar esse daqui, o, o prompt de comando, e vamos colocarmos ele ali, tá? Então a copiei aqui, ó, peguei, copiei, a, fiz a cópia. vem aqui agora, colo aqui. Podem ver aqui que tá em inglês, tá? Cê tem que deixar em inglês, ó. Tá aqui o prompt de comando aqui. tá Então aqui a gente vai escolher, a gente já escolheu que os estilos e tal, né? A gente deixou aqui, vamos ver o que que vai sair aqui, né? Ah, é tudo, tem que fazer tudo é teste, né, pessoal? Então e aqui depois que você configurou tudo aqui é só você clicar em generate aqui para gerar aqui vamos clicar aqui e já vamos gerar alguma coisa só para nós já ver o que, que vai sair aqui muito bem como vocês podem ver aqui Está terminando está quase finalizando já fez três imagens aqui ele já criou né três imagens se você clicar em cima aqui já pode tá visualizando olha só três imagens né da nossa a imagem que a gente pediu para criar aqui né como vocês podem ver está então, criando aqui a quarta imagem então aquele ele criou agora quatro imagens para você poder analisar se você clicar aqui então olha só muito com colarzinho bem chique aqui ó. É, olha que legal ficou bem bacana. Para você baixar, você vai clicar aqui em cima no cantinho aqui, até tá escrito ao download, vai aparecer ali escrito, tá? Claro, depois se você quiser também mudar alguma coisa, você pode estar tá alterando, tá aqui? No, é, deixa eu estar dando uma olhada aqui, alguma coisa aqui? É, deixa eu ver aqui, deixa eu colocar português, eu gosto de, de entender melhor. Semear a lista, se eu marcar esse aqui. Mas primeiramente, eu vou achei muito bacana assim as imagens que estão. Eu vou pegar alguma aqui. Por exemplo, essa. Ou essa. Vou pegar essa aqui. Apesar que todas ficaram bem legais. Mas eu vou baixar essa aqui primeiro. Vou baixar essa aqui. E aí eu vou perguntar para ele. Pedir para ele criar agora. Adicionei aqui uh, o realismo. Aqui, ó. Marquei e vou pedir para ele gerar novas. Mais quatro. Para mim poder visualizar a diferença que, que vai dar aqui agora. Vou deixar ele de gerar, então começou a gerar. Vamos aguardar. Você pode ver, esse cyberpunk gera imagens bem. De jeito que a gente não vai ter problema. Não, acho que essa daqui do lado ficou melhor. Os outros, então, acho que eu vou selecionar close up, né, tirando essa parte. Então agora a gente vai começar a adicionar alguns detalhes utilizando essa mesma personagem. Então para isso eu vou clicar aqui input imagem. Aí depois Image Prompt, aí a gente vai descer aqui em Advanced, vai selecionar e aí aqui nesse primeiro a gente vai selecionar então Face Swap. Agora eu vou adicionar aqui a imagem e agora eu coloquei aqui de Prompt então uma mulher bonita trabalhando no escritório ou usar para gerar as novas imagens. Então caso você queira uma que apareça mais detalhes dela é só mandar o Prompt. Muito bem, muito bem, quase finalizando aqui então, né? olha só, está quase sendo finalizado aqui a imagem, está saindo só daqui, olha a gente já pode ver aqui, é um pouco sorridente aqui, né mas é bem, bem difícil de escolher alguma dessas fotos, mas as fotos estão bem legais, mas eu adicionando aqui o Realistic, não mudou muita coisa, eu vou tirar todas essas opções aqui, vou deixar só Realistic mesmo, para deixar mais real, para ver o que acontece, mas olha só, ficou, nossa, muito legais. As fotos estão bem bacanas mesmo, olha só, olha isso, caramba, muito legal mesmo, olha só. Essa essa aqui ficou muito, muito boa, muito perfeito. Não estou conseguindo enxergar falhas aqui. Claro que deve ter, né? Porque é inteligência artificial, mas é bem difícil. Essa aqui é um pouco dente tá bem legal. Tá bem legal que eu gostei então vou deixar eu vou pegar essa aqui que tá meio sorridente e vou pegar essa aqui também porque achei muito legal essa daqui muito original agora eu vou fazer mais um teste também eu vou fazer mais um testezinho vou desmarcar todos esses aqui vou deixar só esse aqui tá somente esse daí só para ver o que, que vai acontecer vamos lá <laughs> Pronto, pronto, terminamos aqui então. Finalizou as quatro imagens, quatro novas imagens aqui feitas aqui com foco semi-realistic, né? Então saíram aqui também quatro imagens bem legais, né? Posso dizer assim que ficaram bem bacanas, mas eu gostei mais desta daqui. Tá? Gostei mais aqui e já vou baixar ela. Tá? Muito bem, o que a gente vai fazer agora aqui? A gente pode criar imagens em cima dessas imagens que a gente já pegou agora aqui. A gente vai criar imagens. Uh do nosso da nossa modelo aqui fazendo outras funções como no escritório numa academia a, a, andando caminhando pela pela uma pela uma rua qualquer coisa tá então vamos lá estamos lá agora a gente vai fazer o seguinte a gente vem aqui vai clicar aqui em input imagem tá você vai clicar aqui e vai abrir essa função aqui ó você vem aqui vai clicar aqui vamos puxar a imagem da nossa modelo Eu vou pegar essa aqui mesmo, que foi a última que a gente já pegou Tá Ah não, desculpa pessoal A gente não vai clicar, não clica aqui ó, Clica aqui em input imagem Aí tu, a gente tava aqui, ó É, image prompt Aqui, vem aqui em advanced Marca essa caixinha aqui, ó Deixa eu ver se eu marquei, não, não marquei. Marquei agora a caixinha. Tem que marcar essa caixinha aí, visualiza? E marquei, beleza. Então, nesse primeiro aqui a gente marca aqui face FaceWap, Face web, né? Clicamos aqui, agora a gente vai colocar um prompt de comando aqui, tá? Com o prompt de comando, como eu já mostrei para vocês, expliquei, né? Tem que ir lá e fazer. Vamos vir aqui, ó. E vamos colocar aqui, por exemplo. Uh, ela. Trabalhando em um escritório. Por exemplo, isso aqui. Vamos, vamos colocar isso aqui, né? Escritório. <coughs> Copia, volto aqui na ferramenta, colo o prompt aqui. Colocamos o prompt aqui, então clicamos em generate novamente para nós gerarmos a nossa nova imagem aqui desta modelo, então agora aqui, trabalhando no escritório. É só guardar agora. Muito bem, muito bem. Finalizando aqui então mais a o nosso novo pedido aqui, né? Saíram aqui então mais quatro imagens. Né, que a gente colocou aqui, né? Ela trabalhando em um escritório. Então aqui saiu as quatro imagens que a gente colocou. E aí você pode também estar tá colocando agora aqui várias outras coisas. Você pode também estar tá colocando várias outras imagens, né? Colocando mais imagens dela aqui, solicitando o que você deseja, né? Para tá criando aqui, né? Poderia estar tá mudando o prompt aqui, né? Que colocamos um escritório. Poderia estar tá colocando caminhando em uma estrada, viajando, ah, tudo com todo e qualquer outra coisa que você desejar e colocar para estar tá mostrando a imagem aí nossa modelo tá lembrando que essa ferramenta aqui ela é gratuita demora né um pouco um tempo aqui para carregar realmente eu vejo que para fazer as quatro imagens por exemplo leva um tempinho leva um bom tempo aí mas se tratando de uma ferramenta gratuita vale muito a pena tá então é dessa forma aqui que funciona aqui eu mostrei o básico aqui depois vocês podem claro ir testando colocando usando mais funções que ela tem colocando também aqui em português para você entender melhor aqui com tudo sobre essa função é né? tudo como ela funciona e utilizar ela da melhor forma que você desejar muito bem muito bem então espero ter ajudado trazido essa ferramenta aqui tra trazendo essa ferramenta aí para vocês é uma ferramenta aí muito que muitas pessoas estão utilizando de forma gratuitamente como eu já falei e você pode estar utilizando para criar vários tipos de imagens usando aí para tuas imagens aí como criativos como capa de, de vídeos como o que de você desejar, tá? De forma grátis. E vale a pena muito acessar e conferir, conhecer essa ferramenta aí, tá? E, claro, aqui mostrei um básicozão, assim, para não ficar um vídeo muito grande. Mostrei o básico de tudo que ela pode te oferecer. Mas você pode estar tá, uh, buscando, testar, usar e fazer tudo o que você deseja com a ferramenta, tá? Espero ter ajudado. Então, aguardo você já nos próximos vídeos. Vou deixar aqui alguns no card para você continuar assistindo. Até mais, até o próximo vídeo. Grande abraço, fui!